Hype Williams, Lil X. If you don't say it direct, give a fuck. I put some ice on her hand. I let her take an advance. She wasn't going to plan. I put a shit in the van. Pessoal, nesse vídeo eu decidi fazer um Sunday Rest Routine. O que que seria isso? Uma rotina num domingo... Falta a palavra, mas num domingo sem fazer nada. Porque geralmente a gente no domingo não faz nada. Bom, eu não faço. Enfim, eu decidi que nesse vídeo a gente vai ser produtiva, a gente vai fazer coisas para a nossa produtividade. Dormir até quase 10 horas, dormir. Mas é dia de descanso. Então eu tenho algumas metas para o dia. Na verdade eu tinha posto as metas ontem, mas acabou que desde a hora que acordei até agora tá chovendo. Então eu ia lavar roupa, não vai dar mais. E também não tem sabão em pó, não comprou. Aí eu ia dar banho nas minhas cachorras, mas eu não sei se eu vou dar banho se a chuva não parar. Quero lavar a área ali de trás, onde fica a máquina, porque tá bem sujinho lá. Eu consegui lavar o corredor e o banheiro. E ontem eu consegui lavar a sala. Sim, eu lavo a sala. E lavar a parte de fora ali, porque a minha cachorra fica fazendo xixi ali, então fica bem... É. E o principal deles, eu quero organizar o meu quarto. Não vou mudar nada de lugar, porque assim, pra mim, no momento, essa fase já passou de querer mudar tudo de lugar. Eu quero organizar, dar uma limpeza, eu quero organizar minha sapateira, minhas maquiagens, tirar produtos que acabou, anotar os que eu tenho que comprar, porque muita coisa acabou. Nesse domingo, muita gente tá indo pra festa, ou está voltando de festa, e a gente tá aqui. Fazendo nada, mas vamos fazer nada juntos, eu e você, porque a gente é amigo. Bom, eu considero vocês meus amigos. Eu já falei sobre minha creatina pra vocês hoje, que eu estou apaixonada. A primeira creatina 3 em 1 no mercado. Ela vai ter a creatina monoidratada 100% pura, que vai te ajudar a ganhar glúteo. Não só aumentar o popô, né, gente? Aumentar os músculos. Ela tem um colágeno que vai te ajudar na pele, nos cabelos, nas unhas. Tem o BCAA que vai ajudar na sua recuperação muscular. E ela tá disponível no sabor pink lemonade. E ela é rosa. Eu acho muito coisa de it girl, bonita, menina bonita, gostosa, que... bebe isso aqui, tipo, ai, eu me sinto linda quando eu tomo isso aqui, eu me sinto rejuvenescida. Terminei de lavar lá atrás e eu tive que trocar de blusa, porque a outra que eu tava molhou toda. Agora eu vou começar a arrumar meu quarto. Tá, uma baguncinha. E eu quero começar a arrumar a sapateira. Eu nunca mexo na sapateira. E eu vou começar por ela.
Eu fiquei um tempinho aqui mexendo no computador, passei os vídeos que eu gravei pra cá, enfim. Agora são 4 horas e vou lavar meu cabelo, tomar um banho, porque eu tô me sentindo suja com esse cabelo assim. Tomei meu banho e, gente, tá muito frio, meu Deus do céu. Vou fazer um passo muito importante, como hoje tá muito frio, hidratar minha pele. Gosto muito desse aqui da Nivea, mas ele tá no final, então vou usar esse aqui também, que os dois estão acabando, então tem que comprar um novo. Meu óleo de cabelo acabou, então vou usar esse aqui que é da minha irmã. Pronto. Daqui a pouco secar ele com o secador, porque quando fica muito frio assim, ele seca feio, ele fica esquisito, sei lá. Bizarro, muito gostoso. Vou deixar a receita. Quer dizer, eu peguei no TikTok a receita, mas eu dei uma modificada. Então, eu estou na minha caminha fazendo nada. Porque assim, eu hoje fiz muita coisa. Era pra eu ter feito mais? Sim, não fiz. Porque eu falei assim, ah, vou ficar um pouquinho na cama, mexer um pouquinho. E já são 7 horas, né? Eu comi o bolo e deitei. Porque tá um friozinho. Daqui a pouco eu vou comer hambúrguer. Se tiver alguma coisa pra fazer, eu venho aqui falar com vocês. Mas até então eu tô só mexendo no celular. Vou agora mostrar uma coisa muito legal pra vocês. Gente, eu tenho um quebra-cabeça da Mona Lisa. Meu namorado me deu. Na verdade, era pra gente montar junto. Gente, Nóbrega comprou um muito próximo. Não, tá maneiro. Nóbrega, ele comprou um quebra-cabeça de 500 peças pra gente montar. Uhum. Para de por sinal. Vai perder a qualidade se não tiver com flash. Não, tá maneiro. O objetivo é ela. O obstáculo, a gente. E isso aqui. Vambora. Eu tô separando por cor, gente. Por cor. Uma vez eu acho que eu vi no TikTok que tem que separar por cor. Ó. Isso, essa peça aqui deve ser daqui, ó. É. Ó. Concordo. Aqui. Tá vendo? Uhum. Não, mas sem roubar, isso é roubar. Não, mano, não é roubar. Tem que, ir aqui assim, ó. Tipo, senão, pô, colocar aqui assim. Isso nunca aconteceu. Eu comecei, ó, aqui, mas eu sempre acabo esquecendo. E hoje eu vou tentar montar um pouquinho. Eu sempre tento montar um pouquinho, sabe? Eu tava progredindo bem. Literalmente um quebra-cabeça. Doze segundos depois. Meu hambúrguer chegou. Mas eu tô com tanta preguiça. Eu tô aqui deitada, fazendo vários nadas. Ai, meu amor! Agora eu vou lá pegar meu hambúrguer. Ver se eu coloco alguma coisa no YouTube pra assistir. E é isso. Não veio molho? Poxa, que mexaria. Ele é muito grande. Olha isso. Com duas carnes. Eu não consigo comer isso, não. Meu Deus. Mas eu vou comer. Tem ovo, carne, queijo, presunto, tudo. Uma saladinha, porque, né? Uma delícia, gente. Me acabando. Batatinha. Meu moço, é mais cheio. Eu passo o dedo, dou uma olhada pra ver se não tem ninguém e troco. Se não é a que eu gosto, como ninguém viu, é só devolver.